Deu pra ouvir daí, pessoal? Madalena roncando. O que você tá roncando aí, nega? Até o peru lá deu risada, ó. Ô, acorda, mulher. Acorda. Isso não é hora de você tá roncando, não. O sol tá estralando lá, ó. Olha o sol lá e você aí roncando uma hora dessa. Não adianta ficar brava, não. Que coisa feia, hein, Madalena? Só presta pra fazer bagunça, comer e roncar. Arangola vendo você dormir, ó. Peguei no fraga, hein, Madalena? Vamos tombar uma terra aí com esse focinho, ó. Tomba uma terra rapidinho. Vamos, Madalena, trabalhar. Levanta daí, mulher. Fazer alguma coisa. Tá achando que é só comer, hein? Mas, gente... Chico! Acorda ela, Chico. Faz barulho pra acordar. Vamos, Madalena, levanta. Vai, Chico.